trains. DJ, turn me up. Ladies, get your dance. I'm a silver scholar. You don't look the best. And I'ma throw this money while you do it. Certa maturidade. Sim, tirou do caminho o Oliveira. Lá está o que falamos há pouco, do aspecto que ele tem que corrigir mais ou melhor. Não é corrigir, é melhorar, é evoluir, porque é para isso que esta prova também existe. Um escalão que sobrepõe ao sub-19, ou seja, que se segue ao sub-19 e que... Jonathan a tirar qualquer risco à equipa do Rio Ave depois de um erro comprometedor. Tem em causa o Nuno em décimo lugar. Não acredito que quer Dia Coelho, quer Nuno Braga estejam a olhar para isso. E agora vai sair. Agora aqui um cartão amarelo das mais fáceis decisões da carreira. Турнире, но на мой взгляд, Нигерия, наверное, самая маленькая дружина, лишь у... Os anos mais no Santo Terra. OPM a trabalhar bem aqui, ganhar ainda PM, uma segunda parada para o Vizela. Muito disponível sempre no jogo, Rodrigo. OPM é muito. Para quem não é ponta de lança, está ele de novo. Imagina-se que motivadíssimo também esta equipa do Vizela. Também tenta recuperar aqui a equipa do Vizela e consegue. Boa recuperação e pode programar aqui mais uma jogada de ataque. E é o novo recuperador logo por dar profundidade. Muito bom, bem posicionado. Ser mais ofensiva o número 9, o Robert. Bem trabalhado aqui por OPM. Os números são simplesmente a legenda, disso mesmo, cara. 18 dos 44 gols. Esta vez ele chorou em cima, Samson, Tijani, Zé Glamichan, da Bela, que não se deixou de conseguir, mas deixou de estar claro. É, o volume não é claro. A autoridade lá é essa carga sobre o OPM. Acaba aqui por surgir o corte de Tiago Ventura. E cá está ele, novamente com algum espaço. E... lá atrás por dentro, portanto temos visto o City agora com os dois até ao mesmo tempo, Kyle Walker e Cancelo. E cá está. E foi do 6 para o lateral. Foi descoberto. Voltar a mexer na equipa, o técnico, porque uma das alterações foi o intervalo. Agora aqui o remate
года, так что, да, по сути, 15-летние могут принимать здесь участие, ну, а некоторым парням, но... Славной дружиной Толкина в этом возрасте, она 5 раз выиграла чемпионат мира. Команда Бразилии завоевывала 3. За 45 или 46 минут, и что еще сказать нужно? Отправляют в бой Ольгу Марсуша и Роберту. Ну, у меня такое тоже есть. Yeah, I'll drop it.